agora, e eu para vos apresentar este carro, digamos um carro a jogador da bola, vim com o pack completo, chapéu, manga cava, calção e só não trouxe chinelo, porque não gosto de conduzir de chinelo. Este é o pack jogador da bola, todos nós, ou pelo menos eu, sempre sonhou em como seria conduzir um carro dito tipo jogador da bola, um carro destes, um super carro. E graças a este canal, graças a vocês e graças à publicidade que o canal está a ter, estou a ter o privilégio de poder conduzir um carro destes e poder-vos apresentar um carro destes. Bicho é bruto, o bicho é bruto! O bicho é bruto!